Pô, tem que registrar isso, né? Bebê, esse vídeo é chato, bebê. Porra, show de bola. Muito diferenciado ele, mano. Pô, tu ficou 5 minutos com a porra da árvore, eu esqueci que era pra gente dar ali, mano. Parou? Engraçado, rapaz. Vambora, tira aí, pô. Tira aí, tira aí também de lá. Aí joga mais pra perto, pô. Chama dele pra perto. Aquele lá que é o primeiro. Não, o Maizinho tá aí, mas não.